Ei, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês a modelagem e a costura da camisetinha de malha para usar junto com o cardigan, que é esse aqui, né? Vocês que estão me acompanhando sabem que eu fiz no último vídeo esse cardigan aqui de malha e fiquei de fazer essa camisetinha aqui para a gente usar junto, né? Então agora eu vou passar para vocês como fazer a modelagem e a costura, que é bem rapidinho, bem fácil de fazer. Tenho certeza que todos vocês vão conseguir fazer, ó, rapidinho essa camiseta. Antes de começar, eu queria falar com vocês o seguinte: eu estou fazendo tanto cardigan quanto essa camiseta usando a minha modelagem base industrial para malha, tá? Essa que eu estou vendendo no meu site, que é o www.clavila.com/loja. Ela é essa daqui, ó, tá? Vem assim, vem toda explicadinha para imprimir e montar os moldes. Oi, tá de cabeça para baixo. O meu tá aqui no papel, ainda não colei, mas o ideal é colar isso aqui depois que imprimir numa cartolina, que aí fica durinho e você vai ter esse tesouro aqui pro resto da sua vida, tá bom? Então, quem aí tem uma facção ou tem uma loja com fabricação própria ou quer trabalhar produzindo roupas em malhas para venda, o ideal é trabalhar com a modelagem industrial, porque aí a roupa ela vai ficar bem melhor, tá bom? Agora você que está aí me acompanhando, que faz as suas próprias roupas, mas não quer deixar de ter tanto cardigan quanto essa camisetinha de malha, você pode usar essa base aqui, que é a que eu ensino, né? Vou deixar o vídeo, vai passar aqui agora o link do vídeo. Quem ainda não tem as bases para tecido plano, essa aqui é a base sob medida, onde eu ensino gratuitamente aqui no canal, tá bom? Se você for usar essa modelagem aqui de tecido plano, você não precisa deixar costura aqui na hora de fazer essa blusa, na hora de cortar. E também você pode fazer até com 1 centímetro menor, tá? Você pode diminuir, deixa eu pôr isso aqui. Você pode diminuir aqui na lateral 1 centímetro e aqui também 1 centímetro aqui no ombro, porque a malha ela estica muito. Se você estiver trabalhando uma malha como essa minha aqui, que é a radiosa, que ela estica, ela tem bastante elastano. Pode fazer sem problema nenhum. Agora, se você for usar uma malha que ela tem menos elastano, aí você faz essa base aqui, mas aí é só não acrescentar a costura, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer essa blusinha aqui, ó, rapidinho. Antes desse vídeo acabar, vocês já fizeram a blusinha aí de vocês. E essa é a peça de hoje, né, para compor com card. Eu espero que vocês tenham gostado dos vídeos dessa semana. E eu aguardo vocês na semana que vem, onde nós vamos fazer outras peças dessa mini coleção que eu montei aqui para nós trabalharmos aqui com peças que são tendências agora para o inverno 2017. Então, vem comigo, vamos fazer essa camisetinha que vocês. Rapidinho vou fazer e vão gostar muito de usar. Então, agora já concluída aqui a modelagem do cardigan, vamos fazer a modelagem da camisetinha para usar com ele. Vou pegar aqui a base da frente da blusa e a base da frente da saia, vou passar aqui para o papel. Eu já fiz essa linha aqui da mesma forma com o esquadro, que ela tem que ficar bem retinha para não ficar a peça torta. Gente, dá uma movimentação aí na rua, eu acho que vai dar para vocês ouvirem, mas eu não posso deixar para gravar isso depois, tá? Olha só, eu passei aqui a base da frente da blusa, da frente da saia, alinhado aqui, defini o comprimento da minha blusa com 57 centímetros. Vou descer aqui no meio da frente 3 centímetros. Vou alinhar o meu esquadro aqui com a linha do meio da frente, aqui onde eu desci 3 centímetros, e vou traçar uma linhazinha reta. Aqui da cava eu entrei 3 centímetros e com a curva francesa, daqui até aqui eu vou refazer essa cava. Eu vou fazer a alça dessa forma aqui, ó. Daqui pra cá eu alinhei por essa linha, fiz aqui. Aí agora também eu saí daqui, fazer uma alça com 3 centímetros. E faço isso aqui, ó, alinhando por aqui. Agora eu vou medir essa alça, porque isso aqui a gente vai cortar uma tira reta, tá? Só pra gente saber qual é o comprimento. 10 centímetros. Então, vou anotar aqui na blusa que a alça ela vai ficar com 10 centímetros. 10 centímetros pra frente e 10 centímetros para as costas. Então, a minha alça vai ser de 20 centímetros. Agora, eu vou pegar a curva francesa e vou fazer isso aqui, olha, só pra ela, porque a peça não pode ter essa quina aqui.
E como ela é uma peça justinha no corpo, eu não vou descer reto aqui, porque senão vai acabar sobrando tecido aqui, tá? Eu só vou fazer isso aqui, ó. Dar uma arredondadinha aqui na parte da cintura, pra lateral dela ter esse formato aqui. Quem não quer a blusa coladinha no corpo, é só fazer isso aqui, ó. Sair da cava até aqui na barra. E traçar aqui, ó, uma linha reta assim. Deixa eu fazer pontilhado para vocês verem. Tá? Aí ela vai ficar mais soltinha. Mas olha, olha o tanto que vai dar mais na cintura, né? Aí eu quero a minha bem mais justinha, bem mais modelada. Eu faço isso aqui. Quem não quer modelada, faz assim. Então, gente, está concluído aqui o molde da camisetinha. Frente e costas vão ser iguais. Então, eu não vou traçar duas vezes. Não tem necessidade, tá? O molde, nós vamos cortar ele duas vezes na dobra do tecido, que é uma para frente e uma para as costas. A alça, eu vou cortar duas tiras de 20 centímetros de comprimento, que é o comprimento da alça, frente e costas, tá? Com 6 centímetros de largura, que ela vai ter 3, mas como vai ser dobrado, né? Aí a gente corta com 6 centímetros de largura essa tira. Então, vai ser duas tiras de 20 por 6 e o molde duas vezes no tecido para fazer frente e costas. Então tá pronto, concluída a modelagem, vamos cortar e costurar. Gente, o acabamento da blusa, eu usei a própria blusa como base e cortei essa parte de cima até um pouco abaixo do busto, como vocês veem aí na sombra da malha, tá vendo aí por dentro? Eu fiz esse acabamento embutido porque a malha, ela é um pouco transparente, assim ficou melhor, tá bom? O vídeo na hora da modelagem cortou, então eu tô mostrando para vocês agora, eu creio que dê para vocês verem direitinho como é que foi feito essa parte aí do acabamento, tá? É só você pegar a blusa já cortada e usar como molde, cortando assim, vai dar mais ou menos 10 centímetros abaixo aí da cava, tá bom? Então, desculpa aí a falha na hora da filmagem, mas eu creio que assim também vai dar para vocês entenderem. Aí, para cortar a blusa, eu posicionei aqui o tecido dobrado, ó, aqui é a dobra do tecido. Eu vou deixar aqui 2 centímetros para a bainha, não vou deixar a costura na lateral. Vou deixar aqui nessa cava meio centímetro para a costura e no decote também eu vou deixar meio centímetro. Na frente e nas costas, como é o mesmo molde, a mesma quantidade de costura. Eu vou aproveitar aqui a parte que eu já cortei, dobrei aqui o tecido e vou usar ela como molde. Vou fazer a primeira alça, tô costurando aqui direito contra direito, que aí eu vou revirar depois. Vou pegar aqui a parte da blusa, ó, eu revirei aqui a alça, eu vou colocar a costura dela aqui no meio, vai ficar pro lado de dentro. Aí, eu tô deixando aqui, ó, meio centímetro, que vai ser a quantidade que eu vou fazer, que eu vou precisar, o espaço que eu vou precisar para costurar o acabamento. Pronto. Agora eu vou pegar essa blusa e vou unir as duas partes, né? Frente e costas, com uma costura pelas laterais. Agora eu pego os acabamentos e vou unir pelas laterais. Pronto, os acabamentos fechados pelas laterais e a blusa também. Agora eu vou pegar e vou colocar aqui direito contra direito. Pronto, vou começar a costurar aqui pela costura da lateral. Passo pela cava e vou lá pro decote. Pronto, olha só, ficou prontinha aqui a blusa, tá? Tá toda certinha. Agora é só fazer a bainha. Vamos para colarete que eu vou fazer essas bainhas na colarete. E a dica de amiga desse vídeo é: você que não tem colarete e quer fazer a bainha na malha, você pode usar a sua máquina reta caseira e colocar essa agulha de ponta dupla. E na bobina você coloca fio para overlock. Então é só usar a agulha com ponta dupla, essa que está aí mostrando na mãozinha, coloca na sua máquina reta, usa fio de overlock na bobina, que você vai fazer uma bainha parecida com a bainha da colarete. Tenho certeza que seu resultado vai ficar bom. Então é isso aí, vou encerrar esse vídeo agora. Espero que vocês tenham gostado e eu aguardo vocês no próximo vídeo. Um beijo para todo mundo.